O Figueira Rubaiyat é um show à parte por essa figueira linda aqui, né? Que é o grande diferencial do restaurante também, além da qualidade e serviço que mantemos aí no mercado, no dia a dia. Trabalhar numa empresa, num restaurante com o nível do Fasano, você termina aos poucos sentindo parte desse negócio. Uma ocasião, uma pessoa fez uma reserva para 4 lugares, com 4 jovens, pediram um refrigerante, cada um trouxe um sanduíche de uma lanchonete aí, dessas, e começaram a comer o sanduíche na mesa. Eu falei, ó, meu, desculpa, mas aqui não dá para você comer sanduíche. Entramos no Mani, eu também não tinha essa coisa de frequentar outros restaurantes, aprendi e assim, eu posso dizer que aqui é especial. Pra mim a parte mais gostosa é saber o quanto as pessoas que trabalham aqui gostam de trabalhar aqui. O Chef Alex Attar, ele tem muito renome no meio da gastronomia, então para quem trabalha com restauração, trabalhar num restaurante como o Dom sempre é uma meta. Leia amanhã na Folha o resultado da final da Copa das Confederações, do jogo entre Brasil e Espanha e novos resultados da pesquisa Datafolha. Uma boa noite e uma ótima semana. Thank you.